A paz do Senhor, pessoal, aqui é o pastor Fábio. Seja bem-vindo ao nosso canal Adevárzea. Agora você irá ouvir uma das palavras que foram ministradas aqui nos nossos cultos presenciais. Convido que esteja presente no próximo culto. Peço também que compartilhe esse vídeo. Um forte abraço e fique com a palavra. Colossenses capítulo 2, versículo 13. Quem encontrou diz amém. Diz assim a palavra, acompanhe comigo. E quando vocês estavam mortos nos seus pecados e na incircuncisão da carne, Ele lhes deu vida juntamente com Cristo, perdoando todos os nossos pecados, cancelando o escrito de dívida que era contra nós e que constava de ordenanças, o qual nos era prejudicial, removeu-o inteiramente, cravando-o na cruz. E, despojando os principados e as potestades, publicamente os expôs ao desprezo, triunfando sobre eles na cruz. Amém? Toma o teu assento em nome de Jesus. Queridos, eu tenho como proposta de pregação nessa noite trazer para vocês, dentro da visão de Paulo, na carta aos Colossenses, uma perspectiva da cruz como o cenário da maior vitória de Cristo pelas nossas vidas. É certo que todos nós que somos crentes, que somos servos de Deus, e até mesmo aqueles que não são, têm determinado grau de visão acerca da cruz. E quando nós olhamos para a cruz ou pensamos na cruz, muita coisa nos vem à cabeça. Porém, se você perguntar a qualquer pessoa, ou a maioria das pessoas, qual a visão que se tem da cruz, certamente a maioria das pessoas falará acerca da cruz como um ato de amor, e isso é uma verdade. Na cruz Deus declarou o seu amor de uma forma transcendental pelas nossas vidas. Outras pessoas, ao serem perguntadas sobre o que Jesus realizou na cruz, sobre o que foi feito na cruz, falarão acerca de substituição, e certamente dirão que Jesus tomou o nosso lugar na cruz, e essa também é uma mensagem válida e está nas Escrituras como uma verdade que nós precisamos entender. Alguns, se vocês perguntarem o que foi a cruz, a resposta será que a cruz foi o maior ato de violência praticado por Deus para nos mostrar até onde Ele está disposto a ir para punir o pecado. A verdade é que na cruz Jesus redimiu a nossa alma. E quando eu olho para a mensagem da cruz, eu vejo o amor de Deus, eu vejo substituição, eu vejo resgate, eu vejo redenção, eu vejo tudo isso acontecendo. E vejo também na cruz um Cristo vitorioso. Eu repito para vocês, eu vejo também na cruz um Cristo vitorioso. Nós precisamos olhar para o Evangelho na perspectiva de um grande drama. O Evangelho, desde a queda do homem, ele atua num ambiente dramático. Pois uma vez que o homem caiu, ele entrou em conflito com Deus e com tudo que estava ao seu redor. Uma vez que o homem pecou, ele entrou em guerra contra Deus e contra tudo que estava perto dele. Ele entrou em guerra contra o seu próximo. E a pessoa mais próxima dele, que era a mulher, ao ser indagado, Adão, o que é que aconteceu? Ele disse, a mulher que tu me deste, Senhor. Se alguém tem que morrer por causa do pecado, mata ela, porque ela me induziu a pecar. Ele entrou em guerra contra Deus, a ponto de se esconder de Deus e dizer para ele, eu ouvi o teu barulho no jardim e resolvi me esconder da tua presença. A natureza entrou em guerra contra o homem e Deus disse, a partir de agora o chão vai brotar cardos e espinhos. E a verdade é que desde a queda, uma grande guerra se estabelece. E nós precisamos olhar o Evangelho na perspectiva desta grande guerra, dessa batalha de natureza cósmica na qual nós estamos envolvidos. E aqui que entramos nós nessa história dramática da cruz, nessa história dramática de redenção. Quem somos nós nessa história? Paulo, no versículo 13 do capítulo 2, ele vai dizer quem somos nós nessa batalha. Ele vai dizer qual era a nossa condição nesse ambiente de guerra onde estávamos ao escrever. Que nós estávamos mortos nos nossos pecados e na incircuncisão do nosso coração. Você sabe quem éramos nós nesse ambiente de batalha? Nós éramos os perdedores. Nesse ambiente de batalha nós éramos os derrotados.
A palavra que Paulo usa para descrever o nosso estado, a palavra mortos, no grego é a palavra necros, é a mesma palavra para necrose. Paulo estava dizendo que, em razão do pecado, da batalha que nós perdemos, o homem entrou em um estado de necrose espiritual. O homem entrou num estágio de morte espiritual e também morte física. E é por isso que Paulo diz que nós estávamos mortos, e a causa desta morte, os nossos pecados. E por pecado aqui entenda os nossos delitos, os nossos crimes, aquilo que nós cometemos contra Deus, aquilo que nós fizemos contrário à vontade de Deus. Lembre-se, o pecado não é simplesmente errar o alvo. Pecado é rebelião. Pecado é resistir a Deus. Pecado é rebelar-se contra o amor de Deus, contra a santidade de Deus, contra a autoridade de Deus. E rebelar-se contra Deus é um crime que o homem praticou, e é um crime pelo qual ele foi condenado à morte. E por isso Paulo diz que nós estávamos mortos. Nós éramos os derrotados nessa história, porque perdemos uma batalha para o pecado. Perdemos uma batalha para o inferno. Perdemos uma batalha para o diabo no momento em que caímos em tentação com Adão ali no Éden e nos rebelamos contra Deus. A Bíblia é categórica ao dizer que nós cometemos crimes contra a santidade de Deus, contra a autoridade de Deus, e eu diria pior e mais grave do que isso: nós pecamos contra o amor de Deus, o amor que foi revelado no ato da criação, o amor que nos deu uma essência diferente de todos os demais itens da criação. Nós pecamos contra este amor. E Paulo diz que nós estávamos mortos nos nossos delitos e na incircuncisão do nosso coração. Eu sei que essa palavra incircuncisão não é uma palavra tão comum, mas o que Paulo está falando aqui é que havia em nós uma carne não removida. Havia em nós, para você que não conhece o termo circuncisão, é um ato de marca étnico dos judeus. A criança judia, no oitavo dia, ela tem uma parte do seu prepúcio, a pele da parte superior do seu pênis é retirada. E uma vez que é retirada, aquela criança está marcada com a marca do pacto. E quando Paulo fala de nós, nos nossos pecados, ele diz que nós estávamos mortos, necrosados, na incircuncisão do nosso coração. Ou seja, a carne não foi removida. Ainda estávamos dominados pelos impulsos dos nossos pecados, os pecados que nos levaram à derrota, os pecados que nos colocaram na lona, os pecados que nos colocaram dentro deste campo de batalha, desta guerra cósmica. Esses mesmos pecados ainda estavam grudados em nós, e nós estávamos vivendo como mortos nos nossos delitos e nos nossos pecados. Volto a dizer, necrosados espiritualmente. Volto a mencionar, sem nenhuma possibilidade de ver a Deus. Essa era a nossa batalha. Para nós essa batalha era uma batalha perdida, porque nenhum homem, escute isso, você que está aqui, você que está na internet, nenhum homem, por melhor que ele seja, pode salvar a si mesmo. Nenhum homem, por mais íntegro que seja, por mais justo que seja, por mais piedoso que pretenda ser, nenhum homem pode salvar a si mesmo. Nós entramos numa batalha que nós não poderíamos jamais vencer ou sair dela. Por isso que nós, ao perdermos a batalha no Éden, já caímos como um despojo nas mãos dos nossos inimigos. Ao perdermos a batalha no Éden, nós caímos como um prêmio de guerra, escravizados pelo pecado. O argumento de Paulo, do texto que nós lemos, ele começa no versículo 8 de Colossenses 2. E no versículo 8 de Colossenses 2, Paulo faz uma advertência àquela igreja, dizendo assim: tenham cuidado para que ninguém venha a enredá-los com sua filosofia e vãs sutilezas, conforme a tradição dos homens, conforme os rudimentos do mundo e não segundo Cristo. Parece outro texto complexo, mas simplificando as falas de Paulo, ele está dizendo: tenham cuidado para não serem escravizados pelos poderes espirituais deste mundo. Quando nós caímos no pecado com Adão no Éden, nós fomos tratados literalmente como um despojo de guerra.
nos tornamos escravos, e a palavra enredados aí, no versículo 8, tem a ver com escravizar. Outras traduções de Bíblia vão dizer: tenham cuidado para não serem escravizados por ideologias vazias. Nós estávamos tão mortos e tão fracos, que até mesmo ideologias vazias e sem força e sem sentido seriam capazes de nos dominar e nos aprisionar, porque nós perdemos a batalha, estávamos necrosando, não havia em nós nenhuma força. E o nosso inimigo, e eu preciso te dizer isso, o nosso inimigo, ele existe, o nosso inimigo, ele dominou e escravizou a vida do homem, impulsionando-o a viver essa vida de rebelião contra Deus. Acredite você ou não, o inferno é real. Acredite você ou não, o diabo existe. Acredite você ou não, há uma força espiritual que é contrária a tudo aquilo que Deus ama, e que atua para destruir, e que atua para afastar o homem de Deus, para manter o homem na escravidão. Acredite você ou não, a palavra diz que é um demiurgo, um Deus pequeno, que domina este século. E esta figura espiritual é nossa adversária. Essa figura espiritual é quem desde o Éden persegue o homem, no propósito de afastá-lo de Deus. E foi ele que, quando nos viu, por isso Paulo fala de rudimentos deste mundo. Há muitas possibilidades de interpretação para o versículo 8 do capítulo 2 da carta aos Colossenses. E uma delas é que rudimentos deste mundo são as autoridades espirituais ou forças espirituais deste mundo. Quando o homem caiu, essas forças espirituais se apoderaram da vida dele, de forma que esse homem foi escravizado e levado como um despojo. Imagine um desfile de guerra, e eu preciso que você imagine isso. Imagine um desfile de guerra, onde um guerreiro conquistou uma cidade, e agora ele começa a desfilar com os seus escravos. Ele começa a desfilar com os derrotados, magros, cadavélicos, machucados, humilhados. É isso que o pecado faz, é isso que Satanás faz com o homem no pecado. Quando você vir alguém na rua caído, vítima das drogas, não é simplesmente uma escolha desta pessoa, não. Há um poder espiritual que trabalha para destruir aquela pessoa. Aquela pessoa está sendo levada pela prostituição, pelas drogas, pelos vícios, pelo pecado, pelas vaidades, pela mentira, como um despojo de guerra sendo apresentado, como um cadáver que se apresenta verdadeiramente como um troféu. É isto que Paulo está dizendo aos Colossenses. Precisamos olhar o drama do Evangelho pelas lentes de uma batalha travada. E nessa batalha nós não éramos os guerreiros. Nesta batalha nós éramos o despojo. Nessa batalha nós éramos o objetivo da conquista. Nessa batalha nós éramos o alvo. Infelizmente, em algum momento nós caímos. Mas aí entra o Cristo vitorioso. Oh glória! É nesse momento que entra o Cristo vitorioso. É nesse instante que entra o Cristo vitorioso. Lá em Gênesis, quando o homem peca e Deus fala com ele, em nenhum momento Deus olha para Adão e diz assim: Adão, você vai dar a volta por cima. Deus sabia que o homem não daria nem a volta por baixo, imagine por cima. Deus não olha para Adão dizendo assim: Adão, vai dar tudo certo, fica tranquilo que você vai conseguir se recompor. Não! Ele olha para o homem e diz: a partir de agora você vai morrer, vai necrosar. A natureza vai ser contrária a você. A mulher vai parir com dores. Mas de repente ele olha para a serpente e diz para a serpente: escute, essa história não está acabada. Oh glória! Eu porém inimizade, é guerra, é batalha. Evangelho é batalha. Eu porém inimizade, serpente, escute isso, eu porém inimizade entre você e a mulher, entre a tua semente e a semente da mulher. E eu já te antecipo que
da semente da mulher, vai nascer um que vai esmagar a tua cabeça. Você até pode ferir o calcanhar, porque é batalha, mas ele vai esmagar a tua cabeça. Aleluia. E é por isso que Paulo diz no versículo 13 que quando vocês estavam mortos nos seus pecados e na incircuncisão da carne, ele, Deus, lhe deu vida juntamente com Cristo. Quando você estava necrosado, quando você estava conquistado como um despojo de guerra na mão do seu inimigo e sendo exposto como um cadáver em forma de troféu, Paulo disse, quando isso era uma realidade, Deus entrou na guerra e lhe deu vida juntamente com Cristo. Quando isso se tornou real, quantos anos, quantos séculos se passaram sem um vislumbre real, sem uma possibilidade real de que essa batalha pudesse ser vencida, até que lá em Belém, aleluia, lá em Belém, em uma cidade pequena de Judá, em uma noite, os pastores estavam apacentando suas ovelhas no campo, quando os anjos descem do céu e começam a cantar Hosana nas maiores alturas e paz na terra, porque a vontade de Deus é boa para com os homens, e se revelou em Jesus. Hoje na cidade de Davi não há notícia melhor do que essa. Não há notícia melhor do que essa. Entra alguém no campo de batalha, onde só haviam cadáveres sendo colhidos como despojos, de repente entra alguém no campo de batalha, e o anjo diz, hoje na cidade de Davi vos nasceu o Salvador, o Salvador, que é Cristo, o Senhor. Cristo entrou no nosso campo de batalha. Cristo travou uma guerra. Aleluia. Cristo travou uma guerra. E o mais lindo de tudo isso é a forma como ele travou essa guerra. Ele se fez carne. Ele não veio com toda a sua glória. Não, ele não veio com toda a sua glória. Ele não veio com olhos de fogo, cabelo branco como a lã. Ele não veio com aquele cinturão bonito de ouro cingido no peito. Ele não veio com o rosto brilhando com o sol, como o sol ao meio-dia, não. Ele poderia ter vindo assim, arrebentando tudo. Ele poderia ter vindo como um leão rugindo, aleluia, afugentando os seus inimigos, mas não. João diz assim: o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Ele mergulhou na nossa condição. Ele encarnou. Ele literalmente desceu para reescrever a história. E se lá no Éden, Satanás havia visto um homem perfeito e havia feito com que este homem caísse, agora Cristo recapitula a história. Ele chega, e como homem, Satanás tem que olhar para ele e saber que aquele homem, ele poderia parecer como Adão, mas ele era maior do que Adão. Jesus chega no campo de batalha como o maior pesadelo dos demônios. Jesus chega no campo de batalha como o pior pesadelo do diabo. Jesus chega no campo de batalha, aleluia, como o cumprimento da promessa de Gênesis 3:15, a semente da mulher. Ele chega em carne, ele parece frágil, mas não é. Ele parece pequeno, mas não é. Ele parece sem força, mas não é. Não é. Ele entrou na nossa realidade. E Paulo diz que através dele Deus nos deu vida. Como nós estávamos necrosados, e agora através de Cristo Deus nos deu vida. E sabe como ele nos deu vida? O versículo 13 diz: perdoando, perdoando todos os nossos pecados. Evangelho é sobre isso. Evangelho é sobre Jesus vencendo os nossos piores inimigos. Evangelho é sobre Jesus entrando no octógono por nós. Evangelho é Jesus entrando no ringue da luta que nós jamais poderíamos vencer.
Evangelho é Jesus anulando os efeitos daquilo que nós jamais poderíamos anular nas nossas vidas. Por isso o texto diz que nós fomos vivificados, e aquilo que nos causava morte, a carne necrosada que ainda estava em nós por causa da incircuncisão do nosso coração, os pecados que ainda estavam entranhados, o texto diz, ele perdoou a todos os nossos pecados. Enquanto eu preparava essa palavra, o Espírito de Deus falava ao meu coração, e eu tenho uma mensagem para alguns corações aqui nesta noite: você está perdoado, você está perdoado, há perdão para você na cruz do Calvário, há perdão para você. Aleluia! Você está perdoado, porque a promessa da cruz diz que Jesus perdoou todos os nossos pecados. E sabe como ele fez isso? Paulo nos dá duas imagens para nós observarmos no texto. A primeira imagem, versículo 14: ele perdoou os nossos pecados, cancelando o escrito de dívida que era contra nós e que constava de ordenanças, o qual nos era prejudicial. Você prestou atenção nesse texto que existem três coisas negativas em nosso desfavor? Primeiro, há um escrito de dívida. Segundo, contra nós. Terceiro, que nos era prejudicial, a coisa estava ruim. Um escrito de dívida, uma confissão de dívida. Todo homem, toda mulher, todo ser humano tem uma confissão, um documento de confissão de dívida assinado diante de Deus. E nesse documento de confissão de dívida, a palavra é: eu devo ser fiel a você. Eu devo ser fiel aos seus mandamentos, às suas ordenanças. Paulo diz, nós temos uma confissão de dívida diante de Deus. E o problema é que essa confissão de dívida, ou essa declaração da nossa fidelidade que deveria ser rendida diante de Deus, ela se voltou contra nós. Por quê? Porque no nosso estágio de necrose, na escravidão na qual o homem entrou, como um despojo de um inimigo que nos conquistou, nós não conseguimos mais cumprir. Para o homem se fez impossível, para nós se fez impossível pagar essa dívida. E dura coisa é dever a Deus. Dura coisa é dever a Deus. Você quer saber, e eu repito, até onde Deus está capaz, até onde Deus é capaz de ir para punir o pecado? Olhe para a cruz. Às vezes nós não entendemos, é isso que eu estou te dizendo, nós precisamos ter uma visão adequada da cruz. Você quer saber até onde Deus é capaz de ir para punir o pecado, para extirpar o pecado, para derramar a sua justiça? Olhe para a cruz. Se com Jesus ele fez o que fez por causa dos nossos pecados, sendo Jesus inocente, o que ele não fará com aqueles devedores que não se colocarem debaixo da graça? Por isso o texto diz que havia uma cédula de dívida contra nós. Deus tinha na mão um documento real dizendo: você me deve. E o pior de tudo, não poderíamos pagar. E isso nos era prejudicial. Quanto mais Deus revelava a sua vontade, mas nós nos tornávamos devedores. A lei veio e revelou a vontade de Deus, e o homem olha para o que Deus quer e diz assim: eu não consigo, eu não posso cumprir a lei, eu não posso não matar, não adulterar, está além de mim, eu não posso não cobiçar. Porque o homem se tornou um escravo do pecado. E aí Paulo diz assim: esse Jesus, que foi dado por Deus como um presente para você, para que você fosse vivificado, ele pegou esse escrito de dívida e ele cancelou. Ele cancelou esse escrito de dívida. Todos nós sabemos o que é cancelar. É como se ele pegasse uma promissória e rasgasse, mas vai muito mais além do que isso. A palavra cancelar, que aparece no grego aqui, ela tem um significado interessante. Porque a palavra tanto é usada para apagar, como é usada para ungir, como também é usada para lambuzar. Olha que palavra, mas você vai entender por quê que esse significado pode estar no texto. A palavra cancelar no grego tanto tem um significado suave no sentido de apagar. Ele apagou o escrito de dívida que era contrária, como tem o sentido de lambuzar, ungir, molhar com alguma coisa. Alguma coisa foi derramada sobre esse escrito de dívida, e ele agora já não pode ser mais cobrado. E aí está a segunda imagem que Paulo dá para nós.
daquilo que Cristo fez. Primeiro, Ele nos deu vida. Segundo, Ele nos perdoou. Terceiro, Ele cancelou o nosso escrito de dívida. Quarto, Ele cravou esse escrito na cruz. Não, essa era a hora que você dá glória mesmo. Ele cravou essa dívida na cruz. Ele não somente apagou o que estava lá. Ele não somente lambuzou aquele documento de confissão de dívida, aleluia, com qualquer outra coisa, não. Ele cravou na cruz. É por isso que eu acho que a palavra lambuzar, ungir no grego, faz sentido. Porque a palavra cravar na cruz é a mesma palavra grega para Jesus cravado com os pregos em suas mãos. O que Paulo está dizendo é que nas mãos de Jesus foi muito mais do que cravo. Na mão de Jesus foi muito mais do que martelada. Antes do cravo perfurar a mão de Jesus, a minha e a tua dívida foi posta sobre as mãos dele e foram cravadas naquela cruz. Jesus entrou no campo de batalha por nós. Jesus entrou no campo de batalha por nós. E Ele cancela essa dívida. E Ele nos perdoa, mas há um problema. E eu começo a concluir com este problema e te apresentando a solução. Qual era o problema? O problema é que nós éramos escravos. O problema é que na perda da primeira batalha nós nos tornamos despojo de guerra. O problema é que na perda da primeira batalha nós fomos levados para sermos exibidos publicamente e envergonhados. Aí Paulo diz assim, ó. Sabe as forças espirituais que te prendiam e que te tornavam escravos, versículo 15. O que é que Jesus fez? Primeiro, Ele te perdoou. Segundo, Ele cancelou o escrito de dívida que era contrário a você. Terceira coisa que Jesus fez, Ele cravou esse escrito na cruz. Quarta coisa, Ele removeu do nosso meio, Ele tirou essa dívida. Mas no versículo 15 o texto diz assim: mas Ele foi além. É por isso que a cruz é um ato de guerra. É por isso que para mim a cruz é o maior desfile de guerra da história da humanidade. Porque o versículo 15 me diz que Jesus Cristo, despojando os principados e as potestades, publicamente os expôs ao desprezo, e deles triunfou na cruz. Aleluia. Ele não ficou somente de longe rasgando documentos e molhando esses documentos com sangue. Ele foi até onde o lugar onde nós estávamos feitos reféns. Ele foi até o ambiente onde nós estávamos enjaulados por causa do pecado. E Ele arrebentou tudo. Ele quebrou tudo. Ele abriu as portas. O Dayan Dayakalaba. É por isso que os demônios sabiam quem Ele era. É por isso que em Marcos capítulo 5, quando Jesus chega em Gadara, o endemoniado tomado por uma legião de demônios corre na direção dele e diz assim: o que temos nós contigo, Jesus, Filho de Deus? Vieste atormentar-nos antes do tempo? Porque foi para isso que Ele veio. A cruz era, a cruz foi, e a cruz sempre será a mensagem do Cristo vitorioso, a mensagem daquele que nos resgatou. Mas Ele não somente nos resgatou, Ele despojou principados e potestades. Despojar é linguagem de guerra. Ele foi lá e Ele fez duas coisas. O verbo despojar no grego nos dá dois sentidos. O primeiro, Ele foi lá e despiu os principados e potestades. Ele foi lá nos nossos inimigos, naqueles que nos conquistaram, naqueles contra quem não podíamos lutar. Ele foi lá e Ele os despiu de toda autoridade. Ele os despiu de todo o poder que eles achavam que tinha. Ele foi lá e Ele os despiu, aleluia, de toda a liberdade que eles imaginavam ter. É por isso que os demônios não suportavam o nome de Jesus. Lucas capítulo 10, versículo 17, alguém volta dizendo assim: Jesus, pelo teu nome até os demônios se nos submetem. Porque Ele foi lá e venceu aqueles que nós não poderíamos vencer. Cristo venceu. Cristo venceu.
para te resgatar. Cristo venceu. Essa é a mensagem da cruz. Essa é a mensagem da cruz. Ele despojou, desnudou principados e potestades. Ele os envergonhou publicamente. Ele mostrou que eles são uma farsa. Jesus mostrou na cruz que Satanás está derrotado. Jesus mostrou na cruz que o mundo está derrotado. E antes da cruz ele disse em João 16:33: eu venci o mundo. Esse sistema de pecado que está grudado em você, tenha bom ânimo, eu venci. Tenha paz em mim, eu venci, eu venci. Ah, eu não poderia pregar outra coisa nesta noite. Cristo venceu, Cristo vitorioso, Cristo vencedor, Cristo venceu, Ele venceu. Ele envergonhou, Ele expôs publicamente, mas Ele fez muito mais do que isso. Ele despojou, Ele arrancou alguma coisa deles. Alguma coisa que estava na mão deles foi arrancada por Cristo. Alguma coisa que estava no domínio deles foi arrancada por Cristo. E você sabe o que é que estava no domínio dele? Eu e você. Eu e você. Quem te tirou das drogas não foi a tua força de vontade, foi o Cristo vitorioso. Quem te arrancou do mundo de prostituição não foi uma decisão do seu coração, foi o Cristo vitorioso. Se dependesse de você, você seria despojo de Satanás até o dia de hoje. Quem te arrancou das vaidades do teu coração foi o Cristo vitorioso. Porque se dependesse de você até hoje, você estaria aí nas vaidades do seu coração. Quem te arrancou da escravidão do dinheiro, da fama, do trabalho, quem te deu um coração de adorador e arrancou um coração de idolatria, não foi você, foi o Cristo vitorioso. A cruz foi o maior desfile de guerra da história da humanidade. E sabe o que é mais lindo? É que para resgatar esse despojo, eu não vejo Jesus indo para a cruz acompanhado de um exército. Estamos em um tempo de guerra, e é comum que os países desfilem com os seus exércitos, com as suas armas, com os seus tanques de guerra. Mas você sabe como Jesus desfilou? Você sabe como foi o desfile de guerra de Jesus? Coroado de espinhos, ensanguentado depois de ter sido chicoteado pelas autoridades romanas. Como se não bastasse as dores do seu corpo, colocaram sobre os seus ombros uma cruz e o fizeram caminhar na via dolorosa de Jerusalém. Alguém olhava e chorava por eles. As mulheres olhavam e choravam por ele. Ele dizia: mulheres, não chorem por mim, chorem pelos seus filhos. Jesus caminhou sozinho pela via dolorosa de Jerusalém. E enquanto alguém dizia: perdeu, e enquanto alguém dizia: a batalha foi perdida, Jesus estava caminhando para o auge da sua vitória. Enquanto as forças do Império Romano estavam pensando: silenciamos mais um desordeiro. Enquanto o judaísmo dizia: silenciamos mais um que queria ser um Messias. Jesus silenciosamente caminhava, mas cada passo que ele dava na via dolorosa de Jerusalém fazia estremecer o inferno. Cada passo que ele dava na via dolorosa de Jerusalém era uma mensagem para os seus inimigos de guerra, dizendo: eu estou indo buscar os despojos. Eu estou indo buscar os despojos. Cada passo que Jesus dava na via dolorosa de Jerusalém não era somente em direção à cruz, era em direção à tua vida, era em direção à minha vida. Alguns olham e dizem: como um cordeiro mudo ele foi ao matadouro. O céu olhava e dizia: o leão está caminhando para a sua presa, o leão está caminhando para a sua vitória. O desfile da cruz, o desfile da cruz, foi Jesus caminhando para uma batalha onde ele tinha por propósito nos resgatar. Por isso Isaías disse no capítulo 63 do seu livro: quem é esse que vem de Edom
e de Bozra, quem é esse? Por que estão vermelhas as tuas vestes? Por que estão tintos os teus vestidos? Ele disse: eu sou o poderoso que fala em justiça. Eu sou aquele poderoso para salvar. E quando lhe repetem a pergunta, dizendo: por que estão tintos os teus vestidos? Ele responde dizendo: porque eu sozinho. Porque eu sozinho. É a cruz. É Jesus na cruz gritando, clamando, orando um salmo do Antigo Testamento, dizendo: Deus meu, Deus meu, por que me desamparastes? Por isso ele diz a Isaías: eu sozinho pisei o lagar da ira de Deus, eu sozinho fui para a batalha, eu sozinho destruí os meus. Eu sozinho, porque o dia da justiça de Deus estava no meu coração. E lá na cruz, o maior grito do Cristo vitorioso, o maior grito não foi um grito de dor. O maior grito do Cristo vitorioso não foi um grito de lamento, não. O maior grito do Cristo vitorioso foi: Pai, está feito. Está consumado. Eu não sei como você vê a cruz, mas quando Jesus disse está consumado, ele diz: a necrose vai acabar aqui. Quando Jesus disse está consumado, ele estava liberando perdão para toda a humanidade. Quando Jesus disse está consumado, ele estava nos dando possibilidade de justificação. Quando ele disse está consumado, ele estava ali coroado de espinhos, ensanguentado, marcado, cravado na cruz. O pé estava ferido, mas estava posto sobre a cabeça de Satanás. A cruz foi, é e sempre será a grande mensagem do Cristo vitorioso. E sabe por que ele é vitorioso? Porque não acabou na cruz. Ele envergonhou os demônios. Ele os expôs publicamente. Ele nos resgatou. Por isso Pedro diz: você foi comprado por bom preço. E não foi preço de prata, nem de ouro. Você foi comprado pelo sangue de Jesus, como de um cordeiro sem mancha. O despojo estava na mão dele. Ele desceu ao inferno. Ele desceu ao inferno. Ele anunciou a sua vitória no mundo espiritual. Esse mundo espiritual que aprisionava homens. Jesus desceu ao inferno. E ele dá um grito para que os demônios ouçam, para que Satanás ouça, para que a morte escute: eu venci. E quando a morte quis segurá-lo, ele disse: não, eu venci. Eu venci o diabo, eu venci o mundo e eu venci você também, morte. Por isso que é o terceiro dia. A história não acabou na cruz. É por isso que é o terceiro dia. E essa é a maior mensagem. A cruz é a maior mensagem. Ao terceiro dia, Jesus ressuscitou. Ao terceiro dia, a notícia que mudaria a história de toda a humanidade foi dada em um jardim de sepulcro, na cidade de Jerusalém, lá na Palestina, em um lugar pequeno. Alguém disse assim: por que você está procurando entre os mortos aquele que está vivo? Ele não está entre os perdedores. Ele não está entre os perdedores. Ele não está entre os que caem e ficam prostrados. Ele não está entre os que tombaram na batalha. Ele não é um mártir que morreu por uma causa. Não, o nome dele não será lembrado simplesmente por ele ter morrido. Ele não está entre os perdedores. Ele está vivo. Ele está vivo. Ele venceu. Ele venceu. Cristo venceu. A minha pregação nesta noite para você é esta: Cristo venceu. Ele entrou no nosso campo de batalha. Ele nos resgatou como um despojo agora para Ele. De forma que
2 Coríntios 2,14, eu encerro aqui. Paulo diz: graças, porém, a Deus, que em Cristo sempre nos conduz em triunfo, e por meio de nós manifesta a fragrância do seu conhecimento em todos os lugares. Você sabe o que é que Paulo está dizendo aqui? Com ser conduzido em triunfo. Paulo não está dizendo que Cristo nos faz triunfar simplesmente. É a mesma linguagem de Colossenses. Paulo está dizendo: graças a Deus que Cristo, como um vencedor, foi lá e nos arrancou como despojo das mãos dos nossos inimigos. E ao nos arrancar como despojo das mãos dos nossos inimigos, agora Ele desfila. Mas Ele não mais desfila com a cruz nas costas. Ele não mais desfila com a coroa de espinhos. Ele não mais desfila com o rosto desfigurado. Ele não mais desfila com as suas costas machucadas, não. Agora Ele desfila em triunfo. Ele desfila em triunfo. E sabe qual é a marca do seu triunfo? Eu e você. Eu e você. Ele desfila com os despojos. Ele apresenta os despojos da sua batalha. Você é a maior prova de que Cristo venceu. Você quer ficar de pé comigo? Eu quero orar por você. Ele foi humilhado, mas a sua humilhação não foi para sempre. Ele se esvaziou, mas o seu esvaziamento não foi para sempre. Ele foi morto, mas a sua morte não foi para sempre. Ele venceu. E porque Ele venceu, hoje você tem uma alternativa diferente da que você tinha. Antes, você estava necrosado. A carne estava grudada em você, o pecado estava grudado em você, de uma forma que não poderia sair. Me permita a expressão e a franqueza: antes você estava apodrecido nos seus crimes contra Deus, sem nenhuma possibilidade de ver o céu, de ver a vida. Mas Paulo diz: quando nós estávamos necrosados em nossos crimes e na incircuncisão da nossa carne, Ele nos deu vida. Eu tenho dois apelos para fazer nesta noite. O primeiro é para você que já recebeu essa vida. Ele te deu vida. Ele te deu vida. Ele te deu vida. E o meu apelo para você é: desfrute dessa vida. Adore ao Cristo que venceu. Adore ao Cristo que venceu. Você está perdoado. Você está perdoado. O pecado já não é mais senhor sobre a sua vida. Você agora é despojo de Cristo. Você agora é recompensa dEle. Esse é o primeiro apelo que eu te faço. Adore ao Cristo que venceu. Adore ao Cristo que venceu. Reconheça isso nesta noite. Nós não podemos viver como se a mensagem da cruz tivesse ficado no passado. Não, ela é para agora. Nós somos o desfile de Cristo. Nós somos o triunfo de Cristo. Nós somos o troféu que Ele levanta. É por isso que Isaías, no capítulo 53, versículo 11, disse: Ele verá o fruto do seu penoso trabalho e se alegrará nele. Cristo venceu. Segundo apelo que eu faço nesta noite: se há alguém no nosso meio que não é crente ou que está desviado, eu te convido a entregar a vida para Jesus agora. Se há alguém que ouviu essa palavra, você não é crente ou está afastado da igreja e quer se reconciliar, eu preciso te dizer: Jesus quer arrancar a necrose da tua vida. Jesus quer te fazer viver. Eu não posso dar voltas para te dizer o que eu vou te dizer agora. Se Cristo morreu na cruz de forma tão aguda, eu não tenho como esconder essa mensagem de você e te dizer: você está morto no seu delito e nos seus pecados. Mas nesta noite, Jesus quer te vivificar.